Como é? E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos aqui dando uma olhada nas chuvas no estado do Ceará. Hoje, dia 18 de fevereiro de 2024. Vamos ver o que reserva para nós aí, né, aventureiros? Vamos lá. Aventureiro, dia 15 de fevereiro de 2024, o mapa terminou assim, ó. Chuvas muito fortes, aventureiro. Aqui é a legenda aqui em cima, aqui é acima de 50 milímetros. A parte do Cariri, região de Ibiapaba, região norte aqui, teve aqui também na região de Jaguaribana. A maior chuva informada foi no posto Milagres, no município de Milagres, região do Cariri, 113,2 milímetros. Dia 16 de fevereiro de 2024, o mapa terminou assim, chuvas fortes nessa região aqui de Ibiapaba, forte teve aqui também na região do Jaguaribana. Também na região do Cariri. A maior chuva informada foi no sítio São João, em Ipu, região de Ibiapaba, 85 milímetros. No dia 17 de fevereiro de 2024, o mapa terminou assim. A chuva começou a dar uma andada, né, aventureiro, aqui no estado. Começou aqui na região do Cariri, foi subindo para a região norte, né? Agora, a maior chuva informada foi em Adrianópolis, município de Granja. Litoral Norte, 46 milímetros. No dia 18 de 2 de 2021, o mapa terminou assim. Chuvas fortes. No dia 18 de 2 de 2022, o mapa terminou assim. Chuva forte aqui nessa região. No dia 18 de 2 de 2023, o mapa terminou assim. Chuva forte aqui na região do Cariri. No ano de 2023. Agora vamos ver hoje, aventureiro. Hoje, dia 18 de 2 de 2024. Vamos lá. Chuva máxima diária por município, dia 18 de fevereiro de 2024. Choveu em 70 dos 90, 191 postos informados. Choveu em 53 dos 125 municípios informados. Olha o mapa aqui, vamos ver como é que ele tá, né? Chuva aqui em cima, chuva boa. É acima de 50 milímetros. Começou a pintar aqui na região Jaguaribana. É isso, Acará. Alto Santo. Jaguaribe, né? Aqui. Jaguaretama. Vamos dar uma olhada aqui na hora da atualização, vamos lá. Dados atualizados às 10h30 do dia 18 de fevereiro de 2024. Esperamos um pouquinho, né, aventureiro? Sempre está dando uma esperadinha, sempre a gente está pegando isso hora de 10 horas, mas estamos dando uma esperadinha aqui para a gente ver como é que fica. Vamos logo aqui, ó, dar uma aumentada aqui. A maior chuva informada até o presente momento foi em Jericoacoara, em Jijoca de Jericoacoara, litoral norte. 60,5 milímetros. Posto Acaraú, no município de Acaraú, litoral norte, 60 milímetros. Posto Trápia, no município de Santa Quitéria, Sertão Central e Inhamuns, 46 milímetros. Posto Frecheirinha, no município de Frecheirinha, região de Ibiapaba, 42 milímetros. Posto Cipitombeiras de Cruz, em Cruz, litoral norte, 39,5 milímetros. Sítio Várzea Redonda, em Guaraciaba do Norte, região de Ibiapaba, 38 milímetros. Posto Açu de Diamante, em Coreaú, região de Ibiapaba, 35,4 milímetros. Posto Sambaibá,
Em Granja, Litoral Norte, 33 milímetros. Poço Ibicuá, em Piquê Carneiro, Sertão Central e Inhamons, 30 milímetros. Poço Pires Ferreira, município de Pires Ferreira, região de Ibiapaba, 25,3 milímetros. AC Sobral, município de Sobral, Litoral Norte, 23 milímetros. Poço da Fazenda Boa Vista, em Itapiúna, Maciço do Baturité, 17,5 milímetros. Poço Flores, município de Ipu, região de Ibiapaba, 16 milímetros. Poço Aranaú, em Acaraú, Litoral Norte, 15,3 milímetros. Poço Santa Teresa, em Croatá, região de Ibiapaba, 15,2 milímetros. Poço Conceição, em Hidrolândia, região de Ibiapaba, 15 milímetros. Poço Ararendá, em Ararendá, região de Ibiapaba, 14 milímetros. Vamos falar só até aqui, vocês dando uma olhada aí, ó. Dando uma pausazinha no vídeo, vão vendo aí. Porque senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Procura a sua cidade aí. Vê se choveu, se não choveu. Aqui é Guaramiranga, município de Guaramiranga, maciço do Baturité, 3,2 milímetros. Mas é muito tranquilo. A menor chuva informada até o presente momento foi no açude Acarape do Meio, município de Redenção, maciço do Baturité, 0,2 milímetros. E é isso aí, aventureiro. Agora vamos continuar com as nossas estatísticas. Vamos lá. Nós já vimos aí, né, que no dia 18 de 2 de 2021 terminou assim, 18 de 2 de 2022 terminou assim, 18 de 2 de 2023 terminou assim, e 18 de 2 de 2024 tá assim. Agora é 10h30, pode mudar alguma coisa, né, André? É difícil, mas pode aparecer alguma chuva ainda. Essa parte aqui ainda não foi formada, cinza. Agora vamos ver umas comparações aqui, ó. Agora aqui é acumulado. O cinza aqui é acima de 400 milímetros. Em fevereiro de 2021, o mapa terminou assim, um acúmulo aqui nessa cidade de mais de 400 milímetros de chuva. Fevereiro de 2022, terminou assim, chuva forte aqui. Né? Fevereiro de 2023, foi assim. Ó. Fevereiro de 2024, tá assim. Nós estamos 18, mas olha aqui, já tá ultrapassando 2022. Por enquanto não vai dar para a gente chegar. Quem chegar aqui em 2023, por exemplo, porque pelo menos aqui na nossa região está sendo melhor, viu, aventureiro? Está tendo mais chuva. Mas vamos lá. Agora, aventureiro, você dá uma pausinha no vídeo e dá uma olhada aí rápido. Ó. Aqui é o dos últimos 12 anos. Aqui é acumulado do ano. Mas onde tem lilás aqui é o acumulado acima de 1.600 milímetros no ano. 2013, 2014, 2015, 16, 17, 18, né? 19, 20, 21, 22, 23 e 24. 2024 está assim, começando a pintar aqui. Essas partes aqui também já choveram. O problema é que só no mapa do ano, só começa a aparecer pintar aqui acima de 200 milímetros. Quando a região atinge mais de 200 milímetros, aí ele pinta aqui. Fevereiro aqui está indo bem. Né? Agora, vamos ver uma comparação. Dia 19 de 2 de 2021... No dia 19 de fevereiro de 2021, o mapa terminou assim. Teve chuva. 19 de fevereiro de 2022, bastante chuva nessa região. 19 de fevereiro de 2023, olha como é que foi aqui. Só o sertão central aqui foi fraco, né? Mas choveu no Cariri, região Jaguaribana um pouquinho, região norte, região de Ibiapaba. Né? E 19 de 2024, aventureiro, só amanhã, né? Beleza? Show de bola. E tamo junto, aventureiro. Até amanhã. Vamos compartilhando com seus amigos. E obrigado pelo seu like. Tamo junto. Tom Aventuras, família sobre rodas.